Você sabe em que level estão os top levels dos mundos criados há 3 meses? Fala aí, Tibianos, eu sou o Renan, do GM Tibi, estou sempre trazendo novos vídeos de Tibi, então já se inscreve no canal para mais conteúdos como esse. Há 3 meses, a Cipsoft lançou os servidores de Etebra, Vitera e Dia, e temos rushadores absurdos que já alcançaram levels incríveis nesses 3 meses. No servidor de Etebra, o top 3 está dessa forma, com Amora Carecalvo em terceiro, com level 603, Gatik Carecalvo em segundo, com level 607. Em primeiro, Bazote level 615. Em Dia, temos o top 3 da seguinte forma: Orc Xamã em terceiro com level 577, Demon em segundo com level 581 e Paladin Enthusiast level 584 em primeiro lugar. E em Vitera, temos Blakers level 509 em terceiro, Telly Wacom em segundo com level 527 e em primeiro, Death Arrow level 550. E aí, teremos um novo recorde de level 1000 mais rápido em mundos não PVP?